O Grupo Zolete completou 30 anos transportando cargas pelo Brasil. A empresa de União da Vitória fechou 2023 com mais uma confraternização para agradecer o ano e prestigiar os seus motoristas. Durante o encontro, o Papai Noel esteve presente e entregou brinquedos para os filhos dos motoristas. A empresa também entregou as bonificações aos colaboradores com mais de um ano de trabalho no grupo. Primeiramente, agradecer a Deus por mais um ano que a gente passou, um ano de muita dificuldade. Esse ano tivemos uma grande enchente, uma cheia muito grande que atrapalhou bastante, mas graças a Deus conseguimos dar a volta por cima. Agradecer a todos os nossos colaboradores, sendo os motoristas, o pessoal de administrativo, mecânica, manutenção, todo o nosso efetivo. Agradecer a nossa diretoria, o senhor Edgar, a sua esposa, os seus filhos, Matheus e Tainá. Agradecer todo mundo e agradecer o nosso motorista. Sem eles a empresa não é nada. Hoje, mais uma vez, fazer uma confraternização. Muito obrigado a todos. Agradecer a todo mundo que trabalhou com a gente. A gente aqui é uma família, desde os motoristas, o pessoal que trabalha no RH, contabilidade, o pessoal da logística. E eu quero desejar um ótimo 2024 a todo mundo.